Essa aqui é uma música também que a Geni interpreta, que é uma música internacional, que eu gosto muito, e ela vai interpretar para nós agora aqui, a Geni Fratucello, que esteve aqui no Entrever de Músicos, né, afiliada aí da Ivone, afiliada também da nossa Ceci Viola, e é uma música de Simon & Garfunkel, que é uma música muito bonita, internacional, e ela vai solar para nós. A tradução para nós aqui fica Som do Silêncio, com a nossa Geni Fratucello no acordeão. Aí, nossa Geni Fratucello interpretando esse clássico da música internacional de Simon Garfunkel, né? The Sound of Silence, e aqui traduzindo, né? Som do Silêncio, que eu acho que também, o Leandro e o Leonardo regravaram essa música, fizeram a versão, e é cantada, né? Logicamente é cantada, mas aqui ela fez solada, ficou belíssima canção. É uma música internacional muito bem executada ao som do acordeon da gaita da nossa Geni Fratucello, que esteve aqui pessoalmente em pessoa. Pena que eu tenho que puxar a orelha do nosso João Beppe Fratucello, mano dela, que só depois que chegaram lá, depois de tudo que fizeram aqui, que foi me mandar ali o canal dele do YouTube e apresentar essas músicas, né? Porque eu já tinha explorado muito tempo antes aqui na nossa programação. É só agora que me veio à tona. Tem muita música deles para tocar. Já tocamos ele também solando a guitarra e com músicas internacionais também, né? E tem várias músicas do Grupo Recanto, né? Não chegamos nem na unha do que nós temos que apresentar deles aqui na nossa programação. Só músicas inéditas, belíssimas, que nós vamos trazendo com o tempo aí. Mas mesmo assim, muito obrigado ao nosso João Fratucello, que nos deu o canal dele do YouTube,
com todas estas lindas canções. Inclusive tem aquela Mississippi também, muito bonita, que ele sola na guitarra, e várias outras músicas aqui que a Geni também faz ao som do acordeon solo e na guitarra, e o João na guitarra. Muito belíssimas estas canções, muito obrigado aí a turma toda. Geni dando seu bom dia aqui, né? A Geni que está na escuta. O que ela diz aqui? Bom dia, Geni. Eu mesmo se cantando aí, tocando, aliás, né? Alô, bom dia, João do Beiço. Tô na escuta aqui desde a matina, viu? Que Tudo bom pra você, muito obrigado pelo elogio. Fica com Deus e um bom dia de novo. Muito bem, parabéns mesmo, né, o Geni, merece uma salva de palmas aí. Geni Fratucello, né? Essa mega artista que esteve aqui humildemente com o mano dela, né? Trazendo essas belíssimas canções, solando o seu acordeon. E como diz o capitão Zeca Bonner, né? Ela é jovem há mais tempo e o segredo todo, logicamente, está na alimentação, como ela disse, né? O homem é aquilo que come, e também na música, porque quem toca o seu instrumento, né? Quem toca e canta, seus males espanta, como diz o velho deitado. Então tá aí. Parabéns, viu, Geni? Parabéns, que Deus continue abençoando você, o nosso Joãozinho também, o João Beppe, seu mano, toda a família Fratucello aí que faz um trabalho belíssimo, levando alegria aos corações de todas as pessoas, né? Através da sua música, que é o dom que Deus deu para quem tem, né, esse dom da música, e colocar em prática, executar para os outros, exemplo aí de todos os nossos musicistas daqui também. Bom dia, Donilo Pereira também. Alô, Nilo, bom dia. Bom dia, João. Bom dia. Como é que tá? Tudo certo? Tudo. João? O que me diz? Eu queria pedir uma música, se pudesse achar aí para rodar. O Troncarreiro e Pardinho, osso duro de roer. Ficando cada vez mais duro o osso. Ai. Mas então tá. Um abraço a todos os ouvintes também que estão escutando o programa aí pra vocês. Pra quem que é essa música? Essa música é indireta para quem? Pro Bermeio, pro teu cachorro, Bermeio, ou pra você mesmo? Você é que tá pegando aí agora alguma magricela aí que o osso é duro? Hein, Nilo? Mas olha, Nilo, olha. Ele sempre traz uma música referente a alguma coisa que tá acontecendo com ele. Então, alguma coisa. Ou o cachorro dele, Bermeio, tá roendo um osso lá, né? Que é osso duro de roer. Ou ele tá com, né, alguém aí que tá bem magrinha. Né, Nilo? Grande abraço, nosso Nilo Pereira. Também a chegada aqui, temos a chegada de Dorvalino Fusinato, Maria Sotoriva Fusinato, a chegada do casal Sandra e Vicente Garguete, família Garguete, aquela oração para vocês também aqui no Universitário, para toda a família Garguete e família Suave também, né, que estão na escuta lá, na Chapada, aquele araço na turma da Chapada lá, que também estão sempre na escuta, são parentes aqui também do Ivaldo Suave, né, da Suave Materiais de Construção. Então, grande oração, família Garguete Suave, e também a família Kuhn, né, que era Kuntsen, a família Kuntsen, que é da parte da Sandra Garguete, isso aí, família Kutzen e família Garguete. Jamila Mil pelo Brasil, que eu tava falando aqui, para ele tirar o Sam do tocar, e o Jean-Michel Jarre, né, no teclado, ia ficar bonito também, né. Até a Geni pode tirar essa na gaita aí, do Jean-Michel Jarre também, né, pode tirar na gaita. Chanto Pedreiro também chegou por aí, grande oração. E vamos em frente aqui agora com a nossa baluarte Ivone Violeira, diretamente do Parque das Palmeiras, e sua música. Agora no show do Bom Dia a Dia do João do Beiço e companhia, a música da professora Ivone Violeira e seus convidados. Já que estamos nos teclados aí, a Ivone Violeira vai sapecar o teclado dela aqui. A Ivone Violeira vai trazer aqui o Vecchio Casarão no teclado.